começando mais um vlog aqui no canal Surf TV e novamente o tema Ondas Grandes. Na última semana, as regiões sul e sudeste do Brasil foram atingidas por uma potente ondulação, rolaram ondas grandes em várias praias, em vários picos. Aqui no canal, nós já vimos sessões em Grumari e também na Prainha, os dois picos localizados na zona oeste da cidade do Rio de Janeiro, mas tem outros episódios ficando prontos, inclusive um com uma sessão irada lá no Rosa, em Santa Catarina, aguardem. Mas no último sábado, o swell já tinha perdido força aqui no estado do Rio, mas alguns picos ainda quebraram com ondas grandes. E durante a tarde, o Pedro Calado surfou um tubo que está dando o que falar. As imagens já viralizaram, todo mundo está comentando e nós do Surf TV fomos falar com ele. Pedro Calado, que é um cara gente finíssima e um monstro dentro d'água. Não à toa, ele já foi vice-campeão do circuito mundial de ondas grandes. Pedimos um relato para ele e ele conta com detalhes como foi essa onda aí, animal, né? Um tubaço. E a gente vai ver, claro, também imagens. Imagens feitas pelo Theo Cury, do Tunnel Crew, e da Iana Vaz. Vamos conferir. Fala, Matias, beleza? Fala aí desse swell que eu peguei lá em Itacoatiara, cara. Eu arrisco a dizer que foi o melhor swell que eu já peguei aqui no Rio, em termos de perfeição, assim, tamanho, terral forte. Só que o mar tava difícil, cara. Era um mar pesado, tinha que estar no momento certo, na hora certa ali, mas tinha muita onda boa, tava sobrando muita onda. Tinha pouca gente ali na hora boa mesmo. E eu cheguei lá cedo, cheguei lá 8h20, e não tava tão bom, tipo, tinha umas ondas, mas algumas esfarelando, assim, o vento não tava do jeito. E aí, pô, fiz uma sessão longa pra caramba, pô, isso foi até 1h da tarde, isso foi bastante tempo. E o pessoal foi saindo, assim, na hora que eu saí, o terral começou a soprar, assim, bem de leve, querendo ajeitar. Aí foi o tempo de eu pegar uma parada pra comer, e fiquei olhando ali o mar comendo. Aí começou o terral a soprar mais forte, e o mar começou a subir, cara, uma parada que eu não vi que estava previsto. O mar ganhou tamanho, sei lá, eu acho que ia dizer que tinha 1,5, na série de manhã tinha 2, assim. E final de tarde ali eu vi uma série de 2,5, tipo, 2 direto, o mar com terral bonito, assim, tipo, parada pra mim me marcou bastante. E eu dei a sorte ali de pegar a minha terceira onda da segunda caída, peguei aquele tubão ali pra esquerda. Pô, dei um drop bem vertical assim, dei uma despencadinha, uma desgarrada na rabeta. E dei uma esfarelada no momento que eu botei, assim, cavei e botei. Eu achei que até que fosse tomar uma lipada. Mas consegui botar, encaixei. Aí eu acabei subindo demais, desci de novo, aí caiu a segunda placa no momento que eu tava cavando. Aí no momento que eu tava cavando, joguei lá pra cima e passei aquele momento do fombol. E caiu mais uma placa assim, mas eu já tava mais tranquilo e já vi que ia sair. E foi irado, cara, foi irado. Fiquei amarradão. Depois desse momento aí eu saí pra pegar a GoPro, mas não rendeu muito de GoPro. Peguei umazinha assim, mas já tinha feito a cabeça, tava amarradão. Valeu muito, tio. Gabriel Sampaio também pegou uma direita irada. A vibe tá virada. Dudu Pedra também quebrou, pegou altas ondas. E esse foi meu dia lá. Swell, pô, que me marcou bastante aí, que tá aí, se Deus quiser, ficar guardado na memória pra sempre. Valeu, Matias. Tamo junto, irmão. Calado que é um monstro, né? Como eu falei, um monstro dentro d'água, pega demais. Que tubaço! Obrigado, Theo Cury, pelas imagens e Iana Vaz também. Se gostaram do episódio, não esqueçam o like. E ainda não se inscreveu? Faça como mais de 20 mil pessoas. Inscreva-se no canal Surf TV para a gente curtir cada vez imagens mais iradas do esporte que a gente ama, o surf. Até a próxima, galera. Um abraço!